På toast. På post. Skjut. När den var. Så che non tocco signori diretti. Testando. Vamos lá. Aqui está. Fala aí, Rafael, beleza? Chegando no Observatório Gibraltar. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Tranquilinho. Defender, mano. Com cada morte tem honra. Faz tempo que eu não jogo isso aqui. Joguei ontem, tava um fracasso e hoje eu vou pra pior. Oi? Só, né, mano? Tem que desestressar, né? Sabe como é que é, né? E aí, sem GTA hoje? Veja com sorte. Os adversários atacarão em 30 segundos. A boate foi fechada por um motivo. Talvez seja melhor que continue. Esvazie sua mente.
Foque na terra. Armadura pra você. Marcado. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Obrigado. Detenha a carga. Jogando GTA, mano. Um pequeno contratempo. Minha habilidade suprema está carregando. Minha habilidade suprema está pronta! Como assim? Live de quando? Entendi. De quando, assim, os dias, né? Não sei, cara. É bem aleatório. Eu tava pensando de terça e quinta, mas... Hora de acertar as coisas. Morri. Viva, se apresentou. Não, é pesado mesmo, infelizmente é pesado. O lobo marca sua presa. O caminhão. Faltam 60 segundos. Me livrei de novo. Venham a mim! Wake me up! Wake me up! I'm sorry! Save me! Faltam 30 segundos. Vivendo como um só! A vitória se aproxima! Oh,
Vitória. Mas se o PC roda GTA, mas não roda Overwatch? Jogada da partida. Chegando no Observatório Gibraltar. Veja com os olhos do lobo. Vai lá, mano. Com cada morte, vem honra. Fala aí, Angel, beleza? É hora de vir. Oi! Oi! Salga! Foi com um especial de 7 inscritos. E aí? Deu 9. Fiquem atrás de mim. Melhor sobrar do que faltar. O ataque começa em 30 segundos. Anzo, Reinhardt, Junk, que mais? Tem uma Widow ali. Eu tô bem, mano. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Escolte a carta. Veja. Está além. O progresso da carga está assegurado. Olhos do lobo. A carga tá andando.
Vou baixar um pouquinho o ódio do jogo, perdão. É o meu. É o ódio do meu jogo. Nada irá tirar a minha coragem. Vocês conseguem me ouvir melhor? Nossa, jogada da partida. Jeito desses caras aí, pô. Ah, mano. Eu não tenho serei defendido. Vai perder essa frente. Não tem cura? Fazer o quê? Deixa eu abaixar melhor. Melhor assim? Eu não serei derrotado tão facilmente. É, essa não deu muito certo não, porque o time não colaborou. Faltam só 10 segundos. Pior é que a gente tá com o time level alto, hein? Deus, não vai junto, mano. O cara trocou. Merda, vamos tomar. Como de lei, não vem nada. Ah, não, pera aí. Então não é o som do jogo. Pera só um momentinho. E agora, como é que tá? Aqui não tem áudio, mas... Eu diminuí aqui um pouquinho, aí você me fala se tá bom. Eu descobri onde que abaixa. Aí você me fala como é que tá. Eu baixei, eu tive que baixar no programa de transmissão e não no meu computador. Ah, já pegaram o Hanzo, ferrou. Não sei quem pegar não.
Vai, Jetman. Você vem com câncer. Ah, é o mesmo time. Não é, que meu microfone eu não sei. Tem horas que ele tá bom, tem horas que ele dá um chiado. Então não sei, pera, deixa eu ver se eu arrumo. É, aqui não tá tão calor, né? Comparado aos últimos dias tá bem. Ai, ai. Comparado aos últimos dias tá bem tranquilo. Microfone. Bom, enquanto dá pra vocês me ouvir com esse, não tem problema, um pouquinho de chiado, não é? 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, não vi o Genji ali, mano. Ai, droga. Eu nem costumo jogar com esse personagem. Ah, não acredito que eu derreter a minha. Não, vamos lá. Não dá pra entrar. Ao invés de ele virar pro time, ele virou só pra ele o escudo. Nossa, era uma casa muito engraçada. Não tinha teto, não tinha porra nenhuma.
Não, ninguém ajuda, velho. Vamos lá então. Liguei pro dia. Somos todos. Servi da rede. A posição tá errada. Mano, ninguém lutou até agora. Ninguém lutou no meu time até agora. É, não dá, sai da partida enquanto eu tô vendo uma pessoa. Puta merda, viu? Mesmo time cone, só que. Puta merda, viu? Desculpa aí, gente. Eu não vi a live. Ai, ai. Não tô viciado, não. Bem que eu falei, hoje é dia de overfail. Tá, porra. Porque da casa do tia colchão. Os caras não modelaram colchão. Viajando para as indústrias com os caras. Não tinha tapete no teto. Ai, caralho. Não, pera. Eu acho que é o mesmo time. Bom. Tá bom, tá bom. Não, pera. Ao invés de ir com isso. Que eu vou com ela. Já que é pra ser câncer, vamos ser câncer. Deixa eu chutar a Lizê pra você. E vai enfiar o pé em você. Cadê o healer, mano?
Merda, vamos perder o ponto. Vai pra onde, caralho? Isso é doido? Ah, mano, eu já tava com o bagulho carregado no tal. Deixa um pouquinho do TP pra mim. Nossa, eu mesmo, dono, nem usei. Que? Meu Deus, vocês estão... Vocês estão bem, galera? Ah, mano, me perdoaram. Essa nova personagem aí é muito ridícula, velho. Não, o que eu tô fazendo? Era pra colocar o gerador, mas beleza. Na próxima eu coloco. Ah, mano. Meu Deus do céu, velho. Tá de brincadeira. Colocar gerador na próxima mesmo. Ah. Bye. Bye. Quando será que eles vão perceber que o teleportador está ali em cima, velho? Volta. Eu seguirei o meu caminho.
Vamos ver o que você escreveu aqui. A morte é luz. Gerador de escudos inimigo eliminado. Cuidado com o que você escreve, amiguinho. Aí não, hein? Eu gosto de jogo de terror, cara. Tem o Evil Wife, Dying Light, todos os Resident Evil, menos o 7. Como é que eu morri primeiro, velho? Sim, eu adoro, nossa. Vingança. Lixo. Mano, essa bosta só fica lá no fundo atirando, velho. Ah, tá tudo aqui, mano. Ainda ganhamos. Resident Evil 4, eu gostei bastante logo assim que saiu, porque ele mostrou um ângulo diferente do normal, né? Então, aquela câmera assim por trás do personagem, achei que foi bem inovador. Depois daí o Resident só começou a ser lançado assim, né? Mas de todos, o meu favorito é o 3, porque, mano, o 3 foi não por ser um dos primeiros que eu joguei, né? Porque realmente foi. Mas ele deu aquele susto diferente do jogo, sabe? Sim, eu zerei o primeiro Resident. Zerei com a Jill, né? Eu acho que considerar com o Chris é muito difícil, mas o Resident Evil 3, eu acho que ele é muito mais amplo do que o próprio Resident Evil 1. O remake eu tenho. Olha o outro cantando aí, mano. Então vamos cantar. O Faust! Sugle Flip Faust! O Toast!
esquina. Gum, gum, pum, pum. Você vai gostar do Resident Evil 3. Ele me xinga. A cabeça do diabo. Literalmente. Cabeça, diabo, diablo jogo, diablox, entendeu? Entendeu? É. Cadê meu remédio? Eu vi o último que ela fez, achei bem legal. Porra, não morre, velho. Ah, fui curado. Mano, assim não, cara. Assim não, velho. Você quer ser reportado? Por que você não preocupa em me curar? Lixo. Não! Uf. Fui restaurado. Carga em movimento. Obrigado. O caminhão. Tentativo. Eu não serei derrotado tão facilmente. Valeu, mano. Vai estourar de mensagem. Que o quanto que tá ocultando aqui, velho? Thank you.
Ah, muita gente. Nossa. Tão focando errado. Nossa, mano. Valeu, mano. Você é nóis, cara. Você é gente fina pra caralho. Caramba, tão focando no personagem errado. Ai, falta tão pouco. Bora, time. Nossa, gostou desse HS? Outro HS. Ah, mano, esse gank tá foda, velho. Só ele tá me matando, velho. Fica pulando essa porra. O cara se vingando. Caralho, são duas, mano. Tá foda, mano. Nunca se renda. Olha lá. Mano, onde não rige dessa? Filha da puta. Está acabando. Ataque! Espera aí. Está
Vai, segura aí, time, segura aí. Puta, quase entregamos. Alguém se fez na carga? Puta, mataram o cara, ele me matou porque na passiva. Não acredito, viu? Segura essa merda. Cara. Nossa, se eu soubesse. Pega a personagem nova que já vem roubada e tá se achando. Você usou o que hoje, meu camaradinho? Tá cantando aí igual doido. Eu vou encerrar a live só mais um pouquinho, né, gente? Não vou. Pode vir ver. Interessante. Ah, eu tava lá já. Olá. Saudações. Engraçado. Os adversários atacarão em 30 segundos. 58. 29. Ah, achei que fosse o mesmo, não. Achei que fosse um chapa meu.
Ah, que mentira! Rafa. É, mano, era aí, tio. Perdemos ponto. Oh, puxa vida. Ah, vê se precisa de roubada. Deixa o cara, tio. Deixa o cara. Olha lá, todo mundo morrendo. Cara, tá todo mundo já. Nossa. Beleza, mano. Vai lá, velho. Obrigado por ter participado aí. Só a maneira nos palavrões da próxima vez. O que teve de mensagem reportada aqui, meu amigo? Valeu, cara. Dá uma força aí. Falou, mano.
Esse tava empolgadão, né? Olha hoje, deixa eu ver. Ah, não sei, até umas 3 horas? Pode ser? Vamos ver aqui. Que horas são? 1h49. É, acho que até umas 3 horas eu devo estar por aqui. Deixa eu perguntar, Angel, você tá afim de um Evil Wife? Se quiser eu posso fazer live de Evil Wife.
Beleza, então. Vou encerrar a live por aqui. Vou encerrar a live por aqui. Vamos jogar um pouquinho de Ave Wife. Daqui a 10 minutinhos estaremos ao vivo de novo. Muito obrigado para quem assistiu. Curte, compartilhe. E deixa um like. Dá aquela animada na galera continuar aí o trabalho. Aqui é a Saint Dark, desejando a vocês uma boa noite e até daqui a pouco.